Você acha da gente dividir o endereço? Cê tem duas panelas e já tá um bom começo. Eu tenho uma TV e um sofazinho pra nós deitar. É pouco, mas já dá pra começar. A geladeira é das antigas, nem chega perto da inox. O colchão vai ser no chão, depois eu compro a cama box.